Mesmo com a gente estando na metade da primeira temporada ainda, vazamentos grandiosos aconteceram revelando os planos da Ubisoft com os operadores atuais. Dentre esses planos contam retrabalhos no Jackal, LMGs, Thatcher e até mesmo informações dos operadores da segunda e terceira temporada. Como sempre, o vídeo tá recheado de informações novas pra vocês, e nem preciso dizer que caso você não queira receber spoilers gigantescos, é inteligente você não assistir esse vídeo até o final. Porém, se você quiser colocar sua surpresa em jogo, não tem nada muito chocante nesse vídeo não, tá? E lembrando também que o novo evento Rengoku tá disponível hoje até o dia 17 de maio, então encosta lá na Twitch a partir das 12h30 pra acompanhar a jogatina do evento e a abertura da coleção com a gente por lá, viu? Rapaziada, o que tá acontecendo nesses últimos dias é doideira. Algum beta tester da Ubisoft deve ter recebido acesso a alguma build especial, ou talvez algum dev tá compartilhando informações internas, eu não sei, porque olha, muita coisa tá vazando nesses últimos dias e mudanças grandes, viu? Eu tava até pensando em fazer um vídeo de top 5 novidades do ano 7 e incluir esses reworks, mas baseado no que tem aqui eu acho que vale mais a pena esse formato, então se liga. Pra quem já acompanha o canal há algum tempo, ou desde fevereiro de 2022 agora, viu que a Ubisoft já confirmou algumas mudanças em operadores para esse ano, como a nova mini granada de IMP que vai servir como gadget secundário em alguns atacantes, junto com o segundo retrabalho do Thatcher, que agora terá um sistema nas granadas parecido com a das candelas da Ing. Então se você pegar e tacar apenas a IMP, ela vai ter um curto raio de efeito e de utilidade. Agora se você pegar e cozinhar ela até o nível 3 igual com as candelas, você vai ter um raio de efeito máximo, exatamente da mesma forma como funciona com a Ing. Era já esperado que eles fossem mexer no Thatcher, até porque ele tem uma habilidade muito necessária pro meta do jogo, e a Kali, por ter uma sniper, não acaba suprindo esse posto deixado pelo Thatcher. Além disso, o Bungie poder colocar mais que um fio de choque na mesma superfície já chegou na última atualização, porém a Dolcab poder hackear os celulares dos operadores que já foram eliminados, e o Zero poder escolher se quer perfurar a parede e deixar a câmera aparecendo do outro lado da parede ou não, todas essas mudanças não têm data exata para serem lançadas. Elas podem chegar agora em junho com a nova temporada, na temporada 3, ou até na temporada 4, ou até quem sabe mesmo serem adiadas pro ano 8. Porém, de acordo com esses vazamentos que rolaram no Telegram do Lungo 19, o rework, entre aspas, das câmeras Argus do Zero já chega na temporada 2 agora em junho no jogo. Até porque não é uma mudança tão difícil de construir como a forma como as granadas de um operador funciona, por exemplo, né? Além do mais, no meio desses vazamentos foi divulgada a arte e o ícone do Sans, o novo agente não binário da Bulgária do Seed, que conta com esse visual mais robusto, com o seu gadget pendurado no centro aqui do peitoral e até com direito a cabelo crespo, olha só. Bem massa. O ícone, por sua vez, tem esse visual mais simétrico e tal, se remetendo às linhas que o seu gadget podem construir durante a sua ativação. Outra informação que começou a circular foi a respeito dos nerfs nas LMGs, confirmado já pela Ubisoft. De acordo com o Lungo, os devs estariam testando aumentar o recuo das armas, mantendo o mesmo padrão, mas um pouco maior. Além de remover todas as miras de 1.5 para cima, como a 1.5, 2x e a COG. Nada confirmado que esse será o nerf definitivo nas LMGs, mas essa é a mudança sendo testada por enquanto internamente de acordo com o Lungo, que já errou algumas coisas no passado, mesmo acertando mais do que errando. E pra fechar, a informação mais bombástica, creio eu, é que a Ubisoft está cogitando mais um retrabalho no Jackal. De acordo com o Lungo, essa não é uma mudança super importante por agora, ela tá sendo até considerada como baixa prioridade no desenvolvimento interno, mas ainda assim, saber que o Jackal vai ser nerfado é um problema bem grande. Até porque a gente já conversou a respeito disso no passado e todo mundo conseguiu entender que o Jackal em si não é quebrado, mas o gadget, por natureza, ele vai ser forte pelo papel que ele tem. Mas parece que a Ubisoft não conseguiu perceber isso e ainda vai continuar mexendo no espanhol aqui. O que eles vão tentar dessa vez, mínima ideia, mas deve ser algo maior como eles estão tentando fazer com o Thatcher também. Eu ainda acredito que deixar os spots do Inox do Jackal aparecendo só pra ele já funcionaria legal, mas vamos ver. Só que ligando essa com outra informação do Lungo, as coisas começam a direcionar a um novo meta que pode estar vindo por aí. No caso, essa mudança do Jackal pode acontecer porque a nova defensora da temporada 3, que chega entre agosto e setembro no jogo, será uma defensora com gadget de escaneamento. O codinome dela por enquanto tá sendo Green, mas não se sabe ao certo como esse scan vai rolar e nem o que que ela vai escanear. Mas talvez essa parada do Jackal seja para balancear com a Green na temporada 3. Porém, como a gente tá bem longe dessa temporada, vamos focar por enquanto na Demon Veil ou no máximo na Vector Glare, que é a próxima grande temporada. Só lembrando que os créditos do Lungo vão estar aqui na descrição do vídeo e que nenhuma dessas mudanças oficiais tem data. E nenhuma dessas informações vazadas devem ser tratadas como fato por enquanto. Vale lembrar que o desenvolvimento do jogo ele é alterado a todo momento, então só uma pitadinha do que pode estar vindo por aí.
Já comenta aí abaixo o que vocês acham que a Ubisoft pode estar planejando fazer com o Jackal, se vocês curtiram o visual do Sense e até qual mudança vocês gostariam de ver nos operadores. Comenta aí abaixo e bora trocar uma ideia. E lembrando, nessa semana vai rolar um AMA a respeito de mapas e operadores com os devs lá no Reddit. Até o momento não foi confirmado nenhum dia exato, mas será uma boa oportunidade de você perguntar tudo o que você sempre quis saber a respeito de mapas e operadores diretamente para quem desenvolveu eles, então fique esperto. Mas ó, por enquanto é isso, galera. Eu vou ficando por aqui, mas se você gostou desse vídeo, não se esqueça, por favor, de compartilhar com seus amigos para me ajudar um feedback positivo, tá certo? Eu me chamo Gabriel Cerqueira e esse foi mais um vídeo do canal Streamer pra vocês. Espero muito poder contar com a sua presença no próximo vídeo e até mais, galera.